el día, ¿no? Que maravilha. Ainda bem que eu tô perto de casa. Que maravilha. É foda, trabalhando posto de gasolina, esqueci de abastecer. Ai. Vou empurrar até em casa agora. Ainda bem que eu tenho um pouco de gasolina lá. Puta que o pariu. É mole. Ontem arrebentei a roda do carro. Estourei a suspensão, dois pneus. Bati numa pedra. Pedaço de meio fio, sei lá, que tá no meio do caminho. Agora esqueci de botar gasolina na porra da moto. Ai, ai, ai. Da puta não liga certo não. Eu vou, eu tenho em casa aqui. Eu moro aqui, valeu. Não, tranquilo, valeu. Acabou aqui agora. Eu tenho a gasolina em casa ali, eu pego ali. Eu moro aqui na 20, eu vou pegar lá. Não, precisa não, tem um galão aqui. Valeu, brigadão mesmo, valeu.